Pessoal, todos bem? Meu nome é Franco Zatti. Hoje é sábado 13 de fevereiro de 2021 e nós estamos trazendo a mensagem, o recado, a previsão do Tarô dos Orixás para o final de semana 13 e 14 de fevereiro, sábado e domingo. E quem saiu hoje, não podia deixar de ser, Exu, né? Exu também vem dar o seu recado, o seu ar da graça, a sua força, né? E vamos lá, vamos falar já já o que Exu vem trazer pra gente nesse final de semana. E ele vem trazer briga, ele vem trazer fogo, ele vem trazer cobranças, ele vem trazer justiça. E continua aquele assunto de Xangô no BBB. Tá, vamos lá. Não brinque, quem brinca com fogo vai se queimar. Vamos lá. Meu nome é Franco Zé, trabalho com consultas de tarô, baralho cigano. As consultas são feitas via Skype, WhatsApp e telefone. Para agendar uma consulta comigo, fale comigo pelo WhatsApp 11. Fale comigo pelo WhatsApp 11 993 695791. WhatsApp 11 993 695791. Eu passo valores e informações dessas consultas. Pode ser via Skype, via WhatsApp ou presencial em São Paulo. A presencial é consulta de 1 hora, via Skype e via WhatsApp é consulta de 15, 30, 60 minutos. Para agendar uma consulta, fale comigo pelo WhatsApp 11, fale comigo pelo WhatsApp 11 993 695791, WhatsApp 11 993 695791, eu passo valores e informações dessas consultas, ok? Dá um like nesse vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui no TV Uma Serena no YouTube. Bom, dito tudo isso, nós temos a carta de Exu, né? Então, Exu ele vem falar sobre a mensagem da semana, né? A mensagem do dia, a mensagem do final de semana, né? E ele só vem confirmar aquilo que a gente já falou desde quarta-feira, desde quinta. Quinta fez Xangô, a gente pôs a carta de Xangô justamente para mostrar o seu poder de justiça, né? Que a brincadeira que fizeram em cima do a brincadeira de mau gosto, falta de respeito e a idiotice, sabe, pessoas, 4 pessoas que brincam com uma entidade, tá? Total, até gaguejei, ir até contra a lei. A gente é intolerância religiosa, isso é crime, tá? Agora, debochar de uma entidade, debochar de uma entidade, de uma divindade, meu amigo, a coisa é um pouquinho mais embaixo, tá? Eu posso até questionar, eu posso até de repente não ser religioso, eu posso até não acreditar em orixá, de repente a minha religião não acredita nisso, mas se eu for uma pessoa coerente, inteligente, sábia, ele está atingindo a crença de uma pessoa. Tá? Então, mesmo que eu for uma pessoa da religião X e eu não acredito em outras religiões, o fato de agredir alguém, agredir as outras religiões, que eu não professo, não professo, não é nem não acreditar, eu tenho que não aceitar. Sabe por quê? Porque amanhã pode ser a minha religião que está sendo atingida por esses imbecis. Tá? Então a tal Concheta com C, aqueles dois ditos profissionais da arte, comediantes, que na verdade são 2 palhaços de circo, e aquela outra que se diz do candomblé, só se for o candomblé dela, que me perdoe, deve ser não o candomblé, mas o que ela chama de candomblé é muito diferente do candomblé que eu conheço, que se tem uma religião que respeita o panteão dos orixás, é o candomblé. Não estou falando que a Umbanda também não respeita, mas o candomblé, pelo amor de Deus, brinque na frente de
de um pai de santo maior, um pai de santo menor, de quem frequenta o candomblé para valer, brinque como eles brincaram com o Xangô. Não sei se você sai vivo, não fisicamente, mas moralmente. Moralmente. Se eu for um filho de santo e fizer aquela brincadeira diante de um pai de santo, uma mãe de santo, seja de candomblé, seja de umbanda, eu sou expulso. Eu não sou advertido. Sim, seria advertido, mas eu serei expulso e excomungado do candomblé da umbanda, vocês podem ter certeza. Tá? Porque a brincadeira que eles fizeram em Xangozei, meu filho, eu já falei, eu vou repito, quem ri por último ri melhor, tá? Só que aí, falei ontem que você tem Oxalá agindo e você tem Exu agindo. E não preciso fazer uma previsão, ter uma evidência. Exu é a comunicação. Exu é o mensageiro. Exu é o primeiro orixá que faz a ligação entre o mundo divino, entre o mundo dos orixás e o planeta. Ele que se apresenta sempre primeiro. Ele que se apresenta sempre primeiro numa gira. Ele que sempre se apresenta primeiro. Todo respeito ao Xalá, ao Xulafã, aos outros orixás, mas ele que se apresenta primeiro. Mexeu com o orixá, mexeu com Exu. Mexer com Exu, vamos colocar assim, eu vou fazer um comparativo que eu faço com a carta da papisa. Ou Exu, é assim, de duas uma, ou Exu é meu amigo, ou ele não é nada meu. Porque se Exu for seu inimigo, tu tá mais ferrado e mais fudido do que a morte atrás de você. Não estou falando de morte física, mas estou falando de a vida anda para trás, dá tudo errado, atrapalhação, e não duvido que apareça até problemas de doenças, tá? Então esses 4 eu recomendo correr bem rápido, tá? Primeira coisa que vai acontecer, posso estar enganado, tá? Se não tiver maracutaia, nenhum desses 4 vai ganhar o Big Brother do 21, BBB 21. Agora, se tiver maracutaia, é algum dos meus gatos pondo para fora pelo ou comida, tá se engasgando, tá? Não se preocupa não, já coloca para fora e calma, deve ser o Léo. Então, faz esse barulhão mesmo, tá, gente? Quem tem gato sabe muito bem como é que é. Então, gente, Exu vem botando fogo, tá? Mas na verdade, Exu não vem botando fogo, Exu só vai colocar mais lenha na fogueira. Que Oxalá acendeu, Xangô acendeu e Exu está botando fogo. Ele está botando mais combustível, ele está dando mais gasolina para eles se queimarem, tá? E uma outra coisa, tá? A toda a rede poderosa, se for verdade que eles estão incentivando esse tipo de atitude deles, porque assim, eu só vi hipocrisia, racismo, falta de respeito, a tal da Carol com C lá, né? Carol com K, Carol com X, ela foi preconceituosa e racista com o Meninos Lucas aqui, tá? Porque ela é preconceituosa, ela tem narizinho, ela fala que ela não gosta de gente pobre, ela não gosta de gente, é como se ela estivesse no nível assim super elevado, tá? Então ela é louca, doida, tá? E tem gente que gosta dela, é hipocrisia. Essa menina vai cair só se segurarem ela, tá? Uma coisa de cada vez. Você vai ver esses quatro aí caírem rapidinho. Fora os processos que vão meter para cima deles. Pode ter certeza, tá? Pode ter certeza. Esse como é que falaram outro dia? A casa
mais mal assombrada que a gente tem no Brasil. Não é mais famosa, é mais mal assombrada. E a casa, daqui a pouco essa casa ela vai virar uma penitenciária, né? Ou vai virar um fórum de tanto processo que vai vir para cima deles. Aguardem, aguardem. Tá? O jogo vai virar, pode ter certeza, lá dentro, no sentido de a coisa tá feia. Aí você fica vendo aqueles programas de fofocando à tarde, já existem comentários, eu não estou falando que sou eu, mas isso para mim já também era previsto. Já existe um zoom que os patrocinadores do programa estão querendo quebrar contrato. Porque está ficando feio você associar a tua marca ao BBB 21 significa que você é hipócrita, você é racista, você pisa em todo mundo, ou seja, você é uma porcaria. Já pensou? Então vamos comprar. Já pensou se eu for lá nas lojas americanas que patrocinam o BBB comprar porcaria? Pensa nisso. Pensa nisso. Quem tá lá? Eu não estou patrocinando, tá bom? Exu vai fazer a coisa lá pegar fogo. Vai ter um redemoinho de fogo lá dentro, pode ter certeza. Aguardemos os próximos capítulos.